Estamos começando um programa Questão de Fé pela nossa TV Nazaré. Programa Questão de Fé que diz respeito a assuntos relacionados à nossa vida de fé, aos conteúdos da nossa fé como resposta ao amor que Deus tem por cada um de nós. Estamos nos preparando para viver um grande tempo na igreja, que é o tempo da quaresma. Tempo da quaresma que para nós quer significar justamente a preparação para a festa da Páscoa do Senhor, a sua ressurreição. E nós estamos aqui com o Padre Dalvan. Padre Dalvan, muito bem-vindo ao nosso programa. Padre Dalvan, então, tem esse bonito trabalho, considero, da formação com os nossos futuros padres. Ele é reitor do seminário da Diocese de Marabá e, dessa forma, está aqui nos ajudando para poder falar sobre esse tema, então, Padre Dalvan, que é a quaresma. A quaresma, a gente entende hoje quaresma, preparação para a Páscoa do Senhor, porém a quaresma ela tem seus fundamentos hoje para entendermos o que é a quaresma do ponto de vista atual e litúrgico também, né? Então, o que nós poderíamos dizer sobre esses fundamentos do tempo da quaresma? Agradeço em primeiro lugar as palavras de acolhida do Padre André e saúdo também a todos aqueles que estão assistindo esse programa. A palavra quaresma deriva, logicamente, como já percebemos imediatamente, do número 40. Embora a quaresma que nós vivenciamos agora nesse período não pode ser encarada de uma forma matemática, digamos, embora 40 quaresma sejam 40 dias, mas nós podemos dizer que a quaresma ela perdura por toda a nossa existência. Por quê? Quaresma, como definimos basicamente, como um tempo de conversão, de penitência, de mudança de vida. Afinal, na quarta-feira de cinzas, que abre esse tempo quaresmal, nós escutamos, tanto na primeira leitura, quanto na segunda leitura de uma das cartas do apóstolo Paulo, esta convocação para uma mudança de vida. Apresenta a quaresma como um tempo de conversão. E a conversão ela dura por toda a vida. Tem um início, não digo eu me converti, mas eu iniciei a minha conversão ali num certo tempo, num certo período. Por isso que eu disse que a quaresma ela dura por toda a vida. Bem, a quaresma, então, ela deriva do número 40, e que é muito significativo. Principalmente no Antigo Testamento, aquela referência aos 40 anos que o povo de Deus, o povo hebreu, passou pelo deserto, rumo à terra prometida, à terra da eleição. 40 também lembra aqueles 40 dias que Moisés passou no Monte Sinai e ao final desses 40 dias recebeu as duas tábuas da lei, as duas tábuas da aliança que continham os mandamentos da lei de Deus. O número 40 também aparece naquele momento da vida de Elias, em que ele ficou também por 40 dias no Monte Horebe. E também, olha, 40 vem ali, faz uma alusão aos 400 anos que o povo passou no Egito. O povo hebreu ficou ali 400 anos cativo. E também podemos explicar este número 40 da seguinte forma. O número 4, por exemplo, é uma referência ao universo material. E o número 0 se refere à vida do próprio homem, o nada da existência do homem. Por isso, ele reconhecer que Deus é o tudo, é aquele que dá existência para o próprio homem. Então, nesse período da quaresma, o homem reconhece o seu nada, o pó que ele é, a criatura que ele é, enfim. Então, para nós, a quaresma tem um significado
espiritual muito importante que deriva justamente deste número 40, que, como disse, é recorrente no Antigo Testamento. E no Novo Testamento, vemos ali de forma significativa os 40 dias que Cristo passou no deserto, onde, ao final desses 40 dias, ele sentiu fome e foi tentado pelo demônio, mas ele venceu a tentação de Satanás. Então, para nós, essa quaresma é um tempo de deserto. E nós nos inspiramos justamente nesses contextos bíblicos que eu citei, de Moisés, de Elias e de Cristo, que também ficou 40 dias no deserto. Então, Padovan, nós percebemos que na Sagrada Escritura, os fundamentos do número 40, do seu próprio 4, referência à universalidade, zero, à vida do homem, então, portanto, o reconhecimento de que ele precisa, então, nesse tempo de um encontro consigo mesmo, é a oportunidade, então, o tempo da quaresma de um encontro consigo mesmo, já que a gente vê que o povo de Israel, o povo que hebreu, escravo no Egito, 40 anos, deserto. A gente sabe que deserto na Bíblia significa justamente a imagem do encontro consigo mesmo. Deserto não existe nada que não seja você mesmo ali. Né? E dessa forma, então, vemos, por exemplo, os 40 dias de Moisés no monte, com certeza sozinho, porque de fato, tanto que quando ele chegou, o povo pensava, tendo notícias, ele encontrou ali o povo já com uma outra divindade e assim por diante. E como você mesmo recordava, os 40 dias que Jesus passou no deserto mais uma vez. Então, quer dizer que esse tempo está profundamente ligado ao encontro consigo mesmo. Eu, Padre André, diria que o encontro consigo mesmo é um encontro com Deus e também um encontro com o próximo. Essa ideia da quaresma já é apresentada para nós na Quarta-feira de Cinzas, naquele pequeno trecho que nós ouvimos do Sermão da Montanha, pequeno, porém longo em comparação ao Sermão da Montanha, que é extenso. Aquele trecho que os fiéis escutam na Quarta-feira de Cinzas e que fala dos três exercícios da quaresma, as três práticas quaresmais, o jejum, a esmola e a oração. Então, se a gente notar bem, essas três práticas se referem a Deus, a nós mesmos e ao próximo. A oração a Deus, o jejum a mim mesmo e a esmola, ou a caridade, práticas de misericórdia, como queiramos chamá-la, se refere ao próximo. De modo que, na época da quaresma, nós recuperamos essa verdade da nossa vida espiritual. Para que tenhamos ideia, não existe amor a Deus sem amor ao próximo. Quando aquele mestre da lei perguntou para Jesus qual era o maior mandamento da lei, Cristo não respondeu o maior mandamento, mas ele falou o primeiro. O primeiro mandamento da lei de Deus é amar a Deus, e o segundo é bem semelhante a esse, amar o próximo como a si mesmo. Então, nesses dois mandamentos da lei de Deus, o primeiro, que é amar a Deus, e o segundo, amar o próximo, compreende essas três categorias, digamos, Deus, nós, eu e nós, hein? Então, na quaresma, o encontro consigo mesmo. Na nossa fé, tudo acontece de modo simultâneo. Eu não me encontro comigo mesmo se eu não me encontro com Deus, se eu não me encontro com o próximo. Uma vez me encontrando com Deus, me encontro comigo e me encontro também com o próximo. Me encontrando com o próximo, encontro comigo e me encontro com Deus. Então, é importante, a quaresma não é um giro em torno de si mesmo.
uma filosofia, uma espécie de filosofia oriental de girar em torno de si mesmo. Senão ali poderíamos categorizar como um egoísmo, não? Mas aí nós podemos lembrar também do pensamento de Santo Agostinho, de uma forma muito geral. Quando ele buscava Deus fora dele mesmo, ele deixa isso evidente nas confissões, e Deus estava dentro dele mesmo. Eu te buscava fora, Senhor, fora de mim, e tu estavas dentro de mim. Então, acho importante dizer aqui, nesta época da quaresma, encontrar-se consigo mesmo é encontrar-se com Deus, encontrar-se com o próximo. Então vamos lembrar do jejum, da oração e da esmola. A oração que alude, nos remete a Deus. O jejum a nós mesmos, o controlar os meus impulsos, o autodomínio, etc. E a esmola, o voltar também para o outro. É interessante aquilo que você falava, quando se fala de encontro consigo mesmo, existe também essas características de encontro. É reconhecer que Deus é o nosso Criador, então encontrar consigo mesmo é de fato ter a ideia de que Deus está presente no meio de nós. E como somos seres em relação, é claro que encontrando conosco, nós nos encontramos também, porque eu me encontro em meio a uma humanidade, em meio a uma sociedade, e isso de fato nós precisamos muito resgatar. Você chamava atenção uma coisa muito interessante, ou seja, quando nós pensamos que no encontro consigo mesmo nós vemos isolados, quando na verdade até mesmo os próprios atos isolados que fazemos, como muitas vezes o pecado, que nós pensamos que, sim, nós o conhecemos, por exemplo, né? Conhecemos o pecado, só nós o fizemos, porém ele tem uma dimensão social também, tem uma dimensão estrutural. E é por isso que a quaresma, então, também está relacionada nesse encontro consigo mesmo, mas também na atenção ao outro. Daí vem, por exemplo, a campanha da fraternidade, né? Que é uma oportunidade concreta de podermos, nesse tempo da quaresma, também nos voltar para uma realidade social, para justamente viver aquela dimensão da caridade, que é uma das três do tempo da quaresma, jejum, oração e a caridade, como você lembrava também. E dessa forma, então, isso se insere também dentro de um tempo litúrgico, né? Um tempo litúrgico do qual nós iremos com certeza falar no próximo bloco. Meu irmão, minha irmã, nós estamos falando sobre o tempo da quaresma, tempo de conversão, mudança de vida. O que é a quaresma? Vimos os fundamentos da quaresma na Sagrada Escritura, no Antigo Testamento, o sentido do encontro consigo mesmo, que também se reflete no encontro com Deus e com o irmão, nas dimensões que nós todos vivemos. Iremos falar no próximo bloco sobre como esse tempo da quaresma se insere no tempo litúrgico que nós estamos vivendo. Voltaremos logo mais com o programa Questão de Fé. Voltamos com o nosso programa Questão de Fé, falando sobre a quaresma. A quaresma, esse tempo forte da graça de Deus, onde somos convidados a viver a caridade, o jejum, a oração, nesses três aspectos que nós iremos escutar, sobretudo na quarta-feira de cinzas, que é o dia em que se abre esse tempo tão bonito e forte da graça de Deus na vida de cada um de nós. Nós estamos então aqui com o padre Dalvan, que está nos ajudando a entender esse tempo da quaresma. Padre Dalvan, falávamos então dos fundamentos da quaresma, até do próprio número 40 na Bíblia e as recorrências do número 40 na passagem pelo deserto do povo de Israel, os 40 dias de Moisés no Horebe. Temos muitas outras referências também do número 40 no próprio Antigo Testamento, no Novo Testamento, com Jesus Cristo que, né, entra no deserto, inclusive é o primeiro domingo, no primeiro domingo da quaresma se reflete sobre esse tempo de Jesus no deserto. E, claro, nós consideramos como um tempo litúrgico. Um tempo litúrgico, quaresma, são dois momentos fortes que temos de preparação para dois grandes acontecimentos na vida da Igreja, ou seja, o Advento, que nos prepara, é 40 também, 4 semanas, 40 dias aproximadamente ali, e que nos prepara para o Natal, e esse tempo da quaresma que nos prepara então para a Páscoa do Senhor. Como é que nós podemos situar então a quaresma como tempo litúrgico? A quaresma tem início na quarta-feira de cinzas e a sua plenitude
Encontra-se então ali na noite santa da vigília pascal, logicamente. Uma coisa que seria importante para aqueles que nos assistem, a importância de colocar as cinzas sobre as cabeças. As cinzas lembram a temporalidade, a criaturalidade do homem. Então, foi o que o Senhor Deus disse a Adão: lembra-te de que tu és pó e ao pó tu retornarás. Ou seja, como dizia o padre Antônio Vieira, o homem não tem dúvidas do pó que ele será depois da morte, quando o seu corpo entrar em corrupção. Mas não lhe é muito visível o pó que no momento ele é. Porque nós sabemos que por debaixo de a raiz de todo pecado é ali a desobediência, o orgulho. E as primeiras páginas da Bíblia mostram essa revolta do homem contra Deus. Então o homem tem que sempre estar atento e lembrar que ele é criatura diante de Deus, ele é pó. Então aí a importância de se depositar na cabeça do fiel naquele dia as cinzas. Então vejam como a igreja é rica de símbolos, de sinais. E na quaresma, digamos, ela não foi uma decisão tomada à mesa. Aos poucos ela foi se organizando dentro do ano litúrgico da igreja. Nós podemos remontar ao tempo dos catecúmenos, ali dos primórdios da igreja, em que o batismo era mais conferido na idade adulta. E se existia o primeiro escrutínio, o segundo escrutínio, por isso que a quaresma, nas suas origens, digamos ali no século XVI, XVII, nós não ouvíamos falar em primeiro domingo da quaresma, segundo domingo. A gente falava primeira dominga da quaresma, primeira, segunda da quaresma, porque era uma referência a esse escrutínio que era feito em relação aos adultos que iam receber o batismo. Afinal, na quaresma, o batismo tem uma importância, porque o batismo é associado também ao mistério pascal de Cristo, como lembra o apóstolo Paulo na carta aos Romanos, no capítulo 8, que quem é batizado é também morto, sepultado com Cristo, para ressuscitar com Ele ao terceiro dia. Mas como dizia o Papa São Leão Magno em um de seus sermões, e nós encontramos este sermão dele aqui na Liturgia das Horas, no ofício das leituras, ele diz que esse tempo da quaresma deixou de ser um tempo de renovação só para aqueles que iam ser regenerados no sacramento do batismo, e também se estendeu para todos aqueles que já foram regenerados pelo sacramento do batismo. O padre André fez uma lembrança boa do advento. É bem parecido o advento e a quaresma. No advento você usa o roxo, também na quaresma, embora o roxo, se não me equivoco, do advento seja um pouco mais claro. E lembramos João Batista no advento e também na quaresma, falamos de penitência nos dois tempos, de conversão, intensificamos as confissões na quaresma e na época do advento. Mas aqui está uma importância de se ligar o nascimento com a morte. Santo Agostinho, quando ele dizia que quando nascia uma criança, todos perguntavam o que ela será quando crescer, né? Mas nunca ninguém perguntava quando será a sua morte. E o Cristo que nasce, como dizia Tertuliano, um padre da igreja, aquele que nasce será também aquele que morrerá. O Cristo nasce para morrer. Então, nós nos preparamos para a quaresma já desde o advento, desde o Natal, porque Cristo nasce para morrer. Basta lembrar uma festa importantíssima da época do Natal, a Epifania do Senhor. Os magos representam as nações, os povos pagãos que aderem à fé em Cristo. E eles se deixam guiar por uma estrela, mas erram o caminho e vão para Jerusalém. E Cristo, menino, estava em Belém. Agora chegará o dia em que os povos pagãos se dirigirão a Jerusalém, não mais guiados por uma estrela, mas pelo sinal da cruz.
Acharia importante, Padre André, nesta época da quaresma, nós fazermos também essa ligação entre o advento, o Natal, com a quaresma. A liturgia, ela não é fragmentada. A liturgia é unitária. Assim como a quaresma é uma preparação para a Páscoa, podemos dizer também que o advento e o Natal também são uma preparação para a época da quaresma, hein? Então, teremos aí 5 semanas da quaresma, hein? E a plenitude estará ali naquele tríduo pascal, que começa na noite da Quinta-feira Santa e terá sua plenitude na Noite Santa, isto é, da Vigília Pascal. E marcado pela esse tempo, então, é marcado pela cor roxa, você falava. Interessante, né? Uma cor, parece que o advento é mais claro e o quaresma é mais escuro, dependendo dos paramentos, né, que se usam e tudo mais. Exato. Mas, de fato, como o tempo litúrgico, como todo o tempo litúrgico é estreitamente ligado uma festa à outra, interessante também aquilo que você falava da não fragmentariedade da liturgia dos tempos. Às vezes, eles são bem distintos. Existe o tempo da quaresma, a preparação para a Páscoa, advento, preparação para o Natal, a conotação do advento está ligada mais a, poderíamos assim dizer, a escatologia, com uma linguagem mais específica, né? Assim, de que como será o nosso futuro diante de Deus. Então, esse Senhor que virá, nós refletimos o menino que nasce, o que vai nascer, mas que na verdade já está no meio de nós, e aproveitamos esse tempo para pensar então no que será a segunda vinda do Senhor na vida de cada um de nós, como Ele nos encontrará, vigiar e orar, né? É o grande tema do advento. Da quaresma, parece-me que ele está muito mais ligado realmente a essa questão, como você mesmo comentava. As cinzas, que é o primeiro dia da quaresma, nos lembram de fato esta... agora sim nós poderíamos dizer fragmentariedade do homem, um homem que um dia vai se tornar pó, né? E, portanto, naquele símbolo da cinza está ali toda a fragilidade da nossa vida, na qual nós somos convidados a nos voltar para dizer que, então, sendo fracos, nós precisamos de uma força para poder nos sustentar, e essa força está justamente na ressurreição que nós iremos celebrar, né? Na Páscoa. E, dessa forma, então, o quaresma está profundamente ligado a este tempo litúrgico, porém, ela... como tempo de quaresma na liturgia, como nós podemos vivê-la de uma forma litúrgica? Ou seja, as particularidades da liturgia no que diz respeito à quaresma. Neste tempo da quaresma, a Igreja nos pede o jejum em dois dias especiais, a quarta-feira de cinzas e a sexta-feira santa. A Igreja não nos pede jejum além desses 2 dias, mas recomenda também que se faça abstinência de carne na quarta-feira, durante a quaresma, as quartas-feiras e também as sextas-feiras. A abstinência de carne ou o jejum, né? Então, nesta época da quaresma, seria significativo viver, adotar, digamos, o jejum, a abstinência de carne. Né? Ao mesmo tempo que você, Padre André, lembra sobre o pó, me veio aqui na lembrança o que o Padre Antônio Vieira dizia, que Deus fez com que o pó se tornasse homem, ele formou o homem da argila, então soprou e esse pó se levantou, mas por causa do pecado esse pó estará destinado a cair novamente, porque o salário do pecado é a morte. Mas assim como Deus fez o pó se transformar homem e agora o homem se transforma pó, na ressurreição o pó se transformará novamente em homem. Bem, então viver essa quaresma, liturgicamente falando, com este sentimento da minha pequenez, Deus é maior, eu sou menor. Então, a vigilância, quantas vontades rebeldes, impulsos da carne, etc. E eu adoto, então, uma vida disciplinada, eu aprendo isto na época da quaresma,
para que eu seja mais fiel a Deus, hein? Então, que Deus nos dê esta graça, né, nesta época da quaresma, de viver esse deserto. O deserto é o lugar do encontro consigo, mas é o lugar também da tentação, como nós vamos ver agora no primeiro domingo da quaresma. Jesus é tentado no deserto, é o lugar das miragens. Por que que eu digo que é o lugar das ilusões? O diabo leva Cristo para o alto da cidade santa, para lhe mostrar todos os poderes do mundo, dizendo que tudo aquilo era dele, porque o diabo é mentiroso, e diz que vai dar tudo isso para Jesus se por acaso ele se ajoelhar diante dele e o adorá-lo. Aí como o diabo gosta de ludibriar. Então é um lugar das miragens. Por exemplo, o diabo leva também Cristo para o pináculo do templo e faz a proposta para ele de se lançar lá de cima, se ele de fato for o Filho de Deus. As tentações, o lugar das miragens, das ilusões. Nós vivemos em um mundo cheio de miragens, um mundo repleto de ilusões, das riquezas, dos prazeres da carne. Assim como Cristo disse que nós ganharemos a vida morrendo, nós ganharemos o mundo também morrendo para o próprio mundo. Então, viver esta quaresma não teria um segredo a não ser, digamos, esta fórmula de eu pensar sobre a minha condição diante de Deus como pecador para eu viver bem essa quaresma. Pensar sobre a minha pequenez, pensar sobre o outro. Teremos talvez um momento para fazer uma referência também à campanha da fraternidade. Então, tempo da quaresma, jejum, abstinência, campanha da fraternidade, esta ideia de que eu sou pó, de que eu sou criatura. São ideias para que a quaresma seja bem vivida. Esses foram elementos que nos ajudam, com certeza, então, a poder viver de maneira intensa do ponto de vista litúrgico. E assim, então, meus irmãos e minha irmã, que está nos acompanhando pelo nosso programa, Questão de Fé, falando sobre a quaresma, o sentido da quaresma como fundamento de encontro consigo mesmo, com Deus e com o próximo. Agora falamos neste bloco sobre o sentido litúrgico da quaresma, os elementos essenciais para que possamos viver este tempo da quaresma. No próximo bloco falaremos sobre os comentários que temos tanto na tradição da Igreja e o que propriamente a quaresma nos ajuda a viver para a nossa espiritualidade e a nossa fé. Portanto, voltaremos daqui a pouco com o programa Questão de Fé. Voltamos com o nosso programa Questão de Fé, falando sobre o tempo da quaresma, tempo privilegiado da graça de Deus na vida de cada um de nós, inserido neste tempo litúrgico que nos ajuda a poder, no culto que fazemos a Deus, entender a sua revelação e o que ela incide na vida de cada um de nós. Falávamos dos fundamentos da quaresma no número 40, que faz uma recorrência a tantos acontecimentos que nós podemos encontrar no Antigo Testamento, a figura do deserto, o que significa este deserto na Sagrada Escritura, o encontro consigo mesmo, o encontro com Deus e com os irmãos também, nessa procura incessante que fazemos da nossa própria espiritualidade, até chegarmos à inserção na liturgia. Tempo da quaresma, tempo marcado pela cor roxa, que na Igreja, na liturgia, significa penitência, significa esse convite à resignação. E a partir daí, então, agora vamos ver a quaresma inserida dentro de uma grande tradição na vida da Igreja. Em que sentido inserida na grande tradição? Porque a quaresma não vem de ontem, mas ela tem uma tradição que, como lembrava então para nós o padre Dalvan, desde do período do catecumenato, no período primitivo da Igreja, na formação das primeiras comunidades cristãs. Então, já esse tempo da quaresma pode ser identificado como um tempo de preparação para a Páscoa do Senhor. Então, padre Dalvan, nós comentávamos sobre a tradição da Igreja, ou seja, que o tempo da quaresma não é algo de ontem, mas é algo que vai se inserir, tanto que nós temos textos antigos também que já nos falam sobre o sentido de vivermos a quaresma como esse tempo de preparação, esse tempo de penitência, de conversão. E podemos encontrar então esses textos? Não?
Nós já encontramos textos que fazem uma alusão clara ao tempo da Quaresma já desde o quarto século. São muito conhecidos os sermões do Papa São Leão Magno, que já citei aqui. Também temos sermões do São Pedro Crisólogo sobre as práticas quaresmais, como o jejum, a esmola e a oração. Então, a Quaresma é um tempo muito antigo. Nós, portanto, algo que devemos considerar, eu já me referi a isso no início do programa, essa ligação entre nascimento e morte, né? Algo evidente que nós podemos encontrar é no quadro de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Ali você vê a mãe, nesse quadro de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, segurando o menino Jesus. O menino Jesus não está olhando para ela. Eu falo do quadro de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, que é bem conhecido também aqui em Belém pela devoção à Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Mas o menino olha para os anjos que estão ladeando Nossa Senhora. Um anjo segura uma lança, o outro anjo segura a cruz. Então ele olha espantado para esses dois instrumentos da paixão e segura na mão da mãe ali, enfim. Assim, porque desde o nascimento a morte já é incoativa, digamos, já está presente na vida de Jesus, do menino Deus. A apresentação do templo, a fuga para o Egito, já são passos, treinamentos para a paixão. Então, Padre André, a tradição da Igreja reúne tudo isto num único mistério. Se nós tivéssemos essa capacidade de olhar a liturgia, digamos, na sua unitariedade, ou seja, na sua unidade, cada mistério está presente no outro. Digamos, nessa época da Quaresma, nós não celebramos só o mistério pascal de Cristo quanto paixão, morte e ressurreição, mas nesse mistério pascal de Cristo também está presente a ação do Espírito Santo, está presente também a ação do Pai, o amor de Deus. O Filho não age sem o Pai, não age sem o Espírito Santo, bem como o Pai não faz sem o Filho, sem o Espírito, e o Espírito também não deixa de agir sem o Pai e sem o Filho. Então, a Igreja, nesta época da Quaresma, apresenta para nós também essa dimensão querigmática da Igreja. Aqui podemos fazer uma referência ao ano da fé. A Igreja, ela é querigmática, ou seja, ela anuncia o mistério central da nossa fé. Qual é o mistério central da nossa fé? O mistério pascal de Cristo, a sua paixão, morte e ressurreição, no qual também está incluído ali a ação do Pai, a ação do Espírito Santo, enfim. Então, digamos, o que nós celebramos hoje não é uma inovação, mas tem uma sintonia com a vida primeva, com os primórdios da Igreja. O que nós podemos ver agora é mais uma organização. A quarta-feira de cinzas que abre a Quaresma, o tríduo pascal que encerra o tempo quaresmal e se apresenta como a plenitude da Quaresma. Uma organização melhor da Quaresma, mas nós sempre estamos em sintonia com esses tempos antigos da Igreja, com esta tradição da Igreja, né? O que nós podemos fazer agora é organizar, hein? Como já disse, tornar ali mais organizado. Mas sempre estamos em sintonia com essa antiguidade, esta tradição da Igreja. É daí que vem então a alusão do jejum, por exemplo, né? Poderíamos nos perguntar, o que significa, de fato, o jejum na vida da Igreja? Nós sabemos que, nas várias religiões, o jejum é algo muito presente. Para o cristianismo,
como você mesmo dizia, nessa contextualização histórica, ou seja, o jejum, ele é, poderíamos dizer, é uma alusão àquilo que no corpo nós entendemos e nos sentimos no que diz respeito à paixão, ao sofrimento, à morte. Ou seja, eu escutava uma vez do padre Rupnik, que é o grande, né, autor de muitas capelas, sobretudo a capela papal de Redentores Mater, nos seus mosaicos. Ele dizia que o jejum, ele é quando nós, nos nossos sentidos, recordamos que alguém nos foi tirado. Esse alguém que nos foi tirado é justamente Jesus no seu sofrimento, na sua paixão e, sobretudo, na sua morte. Então, como os sentidos, eles são falhos, muitas vezes, não podemos confiar muito neles, porque muitas vezes eles podem nos comprometer naquilo que é a nossa verdade, na nossa consciência. E aí já tem toda a explicação psicológica sobre isso. Ele dizia, então, nós recordamos nos sentidos aquilo que nos faltou. Então, quando fazemos privação de alguma coisa, nós estamos recordando aquele sofrimento, aquela paixão, nos nossos sentidos, daquilo que Jesus viveu. Né? Hoje, também, o que nós poderíamos dizer, então, Padre Davano, que diz respeito a essa tradição hoje, o jejum ainda continua, o jejum, não só o jejum, mas também a caridade, por exemplo, e a oração, que são os três aspectos que nós iremos escutar no Evangelho da Quarta-feira de Cinzas. Né? Esses aspectos, então, são coisas que nos ajudam e podem nos antecipar, então, essa preparação a mergulhar no sofrimento, na paixão, na morte do Senhor? São João da Cruz dizia que os sentidos são as janelas da alma. Então Deus nos deu os sentidos para esta comunhão, este contato com Ele. E também foi pelos sentidos que o pecado entrou na alma do homem. O jejum, ele também é seguido de uma festa. O jejum lembra o privar-se ali de alimentos, na sua definição, digamos, oficial. O jejum como privar-se de alimentos. Porque foi olhando o fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal que Eva se sentiu tentada. Ela, olhando aquele fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal, viu que era apetecível e comeu. Então podemos dizer que o pecado também entra aí pelos sentidos, esse prazer, enfim. Então, mas um dia esse fruto da árvore ia ser oferecido ao homem, para ele comer, o próprio Cristo, como lembra o livro do Apocalipse, ao vencedor eu darei o fruto da árvore da vida. Aquele jejum que o homem rompeu com o pecado, quando Eva olhou o fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal, e não resistiu. Mas a todo aquele que jejuar será dado o verdadeiro alimento, que é o Cristo. O verdadeiro fruto, como nós rezamos na Ave Maria, bendito é o fruto do teu ventre. O jejum, portanto, para nós tem esse sentido de crucificar, mortificar a minha própria carne. Agora o jejum, Padre André, ele é muito mais universal do que o simples privar-se de alimentos. Nós ouviremos nesta época da quaresma o profeta convidando a um jejum muito mais significativo, o jejum do pecado, o jejum de oprimir os outros, enfim, porque privar-se de alimento às vezes é uma coisa fácil, né? Não vamos entender o jejum assim de forma literal, como um simples privar-se de alimentos, mas um jejum de tudo aquilo que me afasta de Deus. Hein? Então, jejum, oração e esmola. A época da quaresma, tempo também de oração. Uma oração constante que não consiste só em palavras. Santo Tomás de Aquino dizia, vemos isso no Catecismo da Igreja Católica, que temos que pensar em Deus quantas vezes respiramos. Mas não respirar no sentido do inspirar e expirar, mas quantas vezes vivemos. Hein? Por isso que na Liturgia das Horas, nas laudes, ofício das leituras, vésperas, hora média, nós temos aqueles asteriscos que indicam aquelas oscilações da respiração. Mas essa respiração a qual se refere a Santo Tomás de Aquino é o
Enquanto eu viver, eu tenho que lembrar de Deus. Então a oração é por toda a vida, até quando eu estou ajudando os pobres, quando eu estou prestando algum serviço social, sempre ali eu estou em oração. Não pode haver esse divórcio entre vida e oração. E a esmola, nós damos, para nós essa palavra esmola, nós aqui, né, acho aqui do Brasil, não tem um sentido tão positivo, porque associamos com assistencialismo, paternalismo. Por isso, São Pedro Crisólogo, neste sermão, chama a esmola de prática de misericórdia, ou então aquele nome que soa bem aos nossos ouvidos, amor, caridade, né? Então, são elementos essenciais para a nossa natureza cristã. Oração, jejum, a mortificação, a esmola, caridade ou amor. Então, Padre Davan, nesse momento, né, final do nosso programa, que é a mensagem que você deixaria, então, para todos aqueles que nos assistem nesse tempo de preparação, que nós estaremos, entraremos da quaresma? Desejo a todos aqueles que estão nos assistindo uma feliz Páscoa, no sentido de que todos possam morrer com Cristo para também ressuscitar com Ele. Essa quaresma seja para todos um verdadeiro retiro espiritual, uma morte espiritual e uma ressurreição espiritual. Nós antecipamos a nossa morte, que acontecerá um dia também fisicamente, e também nós já antecipamos a nossa ressurreição, digamos, de forma espiritual. Então desejo para todos uma verdadeira, uma autêntica Páscoa, ou seja, uma passagem deste mundo para o Pai, como foi também a Páscoa de Cristo. Já viver aqui nesta terra, cada um possa já o seu próprio céu. Então, a todos desejo uma feliz quaresma, um feliz início de quaresma e uma feliz Páscoa. Muito bem, muito obrigado, Padre Davan, pelo convite aceito de poder vir aqui no programa falar-nos sobre a quaresma. Padre Davan, que é reitor do seminário da Diocese de Macapá, e desde já nossos parabéns pelo novo bispo Dom Vital, que com certeza assistirá esse programa, né? Verá aí um de seus presbíteros que está também aproveitando esse meio de comunicação para evangelizar e poder também falar. Então, na sua pessoa também nós gostaríamos de poder cumprimentar, né, o vosso novo bispo Dom Vital, já nessa recém-chegada aqui em nossas terras, né? E dizer que o Padre Davan, então, é também professor do nosso Instituto Regional de Formação Presbiteral, ajuda os nossos seminaristas na introdução ao Catecismo da Igreja Católica, né? Exato, então, sim. Essa experiência também do ensinamento, que é muito presente na vida dele, como nós percebemos nas palavras, né, que você colocava aqui, na metodologia também, até do próprio pensamento, se vê que já é alguém que tem experiência de ensino também. E assim, então, muito obrigado, viu, Padre Davan, pela sua presença aqui conosco. Exato, obrigado. Certo. E assim, então, meu irmão e minha irmã, nós concluímos este programa falando sobre o tempo da quaresma, esse tempo de conversão, mudança de vida, onde percorremos os vários aspectos, desde a Bíblia, passando pela liturgia, até chegarmos aos três sentidos, os três aspectos da quaresma, no jejum, na oração e na caridade. Então, desejamos também a você uma boa quaresma e aproveite também a programação da nossa TV Nazaré nessa preparação e nesse clima de preparação para a Páscoa do Senhor. Muito obrigado pela sua audiência e continue com a nossa programação da nossa TV Nazaré.